Penitele rezeita lori armas ameaça comunidade na Suta Lixá. Comandante-Geral Penitele Comissário Faustino da Costa rezeita Serviço de Informação Polícia, carquilat bot rodi ameaça comunidade na Suta e a município Lixá. Caso ne submete ona para processo de investigação, no cidadão que identifica autor ruma ba caso refere, mas que a comunidade rasik retan ema carquilat bot rodi ameaça sira e na Suta. Ao cara que tu dizendo de caso é curso tanto caso na Suta processo investigação lá coordenação amigo instituição relevante no cidadão lá nebe depois de ter um resultado quando o processo não está apresenta e tribunal depois também desde já o nosso tribunal não vai decidir é ao nem processo nela o hela dali tang agora processo bateu o tribunal e depois é vítima será depois no corsira e tarde desde já o nem também desde já o corsira mais tribunal nega. Enquanto a comunidade na Suta reta na ameaça russa é uma desconhecida com armas né, acontece em Lorong Ruanul Sincia, Fulano Abril, e a área na Suta, aldeia Terelau, Suco Ulmera, posto administrativo Bazartete, município de Xam. Na Polan Sever, Justiniano Nano, GMN.